Aqui a gente já tem a primeira suíte, olha que delícia, tem uma rede aqui, ó. Olha que bacana, né? Deliciosa, uma casa clean, olha o piso, que lindo, piso claro, casa toda clara, bem... Uma casa fantástica, hein? A casa é fantástica. Isso que ainda tem a parte de baixo só pra gente conhecer, que é piscina, espaço gourmet, as persianas todas automatizadas.